principalmente podendo resgatar o diálogo através, então, de uma conversa, poder ver alternativas e as alternativas que elas sejam de cunho ganha-ganha, que é o que nós chamamos. Que todas as pessoas se sintam contentes e satisfeitas com aquelas alternativas e não se sinta uma pessoa ganhando e a outra perdendo. Porque isso cria um clima de competição e aí o conflito volta de novo e volta de novo e as pessoas não estão satisfeitas. Então, o objetivo é decidir situações futuras que sejam de benefício para todos. Quando a gente bota mútua, é mútua de todas as pessoas, não só de duas. Tá? Então, o que nós podemos também trazer em relação à mediação? A mediação ela pode ser uma abordagem preventiva, uma abordagem que construa conceitos dentro de uma instituição que validem os valores e os princípios da mediação. Então, por exemplo, aqui no Cresci, a possibilidade, estou trazendo como uma possibilidade de se pensar, se construa e se desenvolva conceitos e valores que estimulem justamente a maneira colaborativa de trabalhar. É o que nós, em psicologia, chamamos de prevenção primária. Tem a prevenção secundária e tem a prevenção terciária. Essa seria uma prevenção primária, de prevenir o eclodir de conflitos. A secundária é quando já tem um sintoma, então se trabalha no sintoma, e a terciária é quando já tem consequências daqueles sintomas e se trabalha, então, naquelas consequências. Tá? E outra abordagem seria a capacitação e a formação de um mediador, que seria o que nós chamamos de clássica, e que teria duas possibilidades, a mediação judicial e a extrajudicial. E todas as duas são fundamentais que se tenha uma capacitação básica, que dá conhecimentos que a gente acha fundamentais e que não é algo assim empírico, é uma formação. Tem toda uma lei, que eu hoje não vou entrar em lei nenhuma aqui, porque a Didi me pediu outro contexto, E então, é toda uma formação que se espera. E dentro disso, dessa formação, de que seria a mediação? Mediação tem vários princípios, mas eu listei aqui os principais. São princípios que devem ser respeitados, quando se vai trabalhar em mediação, princípios que devem ser seguidos, porque se não forem seguidos, não é mediação. Então, um princípio, um dos principais, é que é um processo dialógico. Ele acontece através do diálogo. O diálogo que é o que ocorre entre as pessoas, o que se constrói através da conversa, e aí vem o que a colega vai falar depois, da importância do diálogo, porque o diálogo tem toda uma fundamentação de como ele precisa ocorrer para ele ser efetivo. Então, é um processo dialógico, se trabalha utilizando as ferramentas e as modalidades do que é proposto para que ocorra um diálogo. Para que ocorra um diálogo, precisa ter uma escuta e precisa ter uma fala. Essa escuta tem que ser uma escuta ativa, uma escuta verdadeira. Que eu estou escutando o outro é o que ele está falando, ou eu estou escutando o que eu imagino que ele deveria te falar. Eu estou escutando verdadeiramente, com o meu aberta a escuta, ou eu estou pré-julgando, ou eu estou já inferindo o que ele vai falar. E ao mesmo tempo, certamente a Luciana vai desenvolver bem melhor isso, mais profundamente, do mesmo modo a minha fala. O
que eu falo? Eu falo para o outro? Eu estou realmente consciente de que o outro está me escutando? Por exemplo, eu estava falando agora aqui e a minha sensação é que o colega ali, como é teu nome? Luiz Santiago. O Luiz Santiago estava me escutando. É? A minha sensação foi essa. É? Não estou dizendo que os outros não, mas eu olhava para o Santiago e a minha sensação é que ele estava me escutando. Então, eu tinha uma conexão, né? E a minha certeza de que essa minha fala estava chegando no Santiago. E essa é importante, a construção que tem que ter, porque muitas vezes a gente não dá essa significação que tem esse processo dialógico, né? E essa escuta verdadeiramente que tem que haver entre as pessoas. Outro ponto, outro princípio da mediação é a autonomia da vontade. Precisa ser um procedimento que tenha claramente a escolha e o compromisso de que quero participar desse processo. Tá? Essa voluntariedade é fundamental, não pode ser obrigatória. É, porque à medida que eu escolho, que eu assumo o que eu quero, meu comprometimento vai ser outro. Eu não posso me sentir obrigada a participar de uma mediação. Como eu vou mediar algo que eu não quero? Não vai ser verdadeiro. O que for combinado não vai ser cumprido. Então tem que ter essa decisão. Eu quero participar desse processo dialógico, dessa negociação. Tá? E essa questão da autonomia da vontade, a gente pode dar uns passos para trás, né? E poder pensar que, na realidade, ela pode iniciar quando são feitos contratos, por exemplo. Contratos de empresas, né? Elas podem ter lá uma cláusula de que, se houverem conflitos, vão buscar determinados recursos, entre eles a mediação. Pode haver cláusulas escalonadas, né? Mas é uma decisão. Nesse momento, né, as pessoas já estão decidindo que elas vão optar pela mediação caso haja conflitos. Então, ali já pode começar anteriormente, se não ali, depois, né? Quando tem lá as questões, né? Regulamento de ética, né? Regulamento de ética, se tem conflitos, né? Como é que vão ser resolvidos esses conflitos, até dentro do ambiente de trabalho, entre os próprios colegas, né? Então, são decisões de assumir uma autonomia da vontade do que é que eu quero para utilizar a mediação. Vejam que, com esses princípios, o que, que nós temos também, né? A gente trabalha com a autoridade que se dá às pessoas. Né? Eu respeito aquelas pessoas que estão ali na mediação, nesse contexto de mediação, dando autoridade para que elas tenham poder de decisão. E no momento que elas têm poder de decisão, se dá essa conscientização, esse sentimento de que elas decidem é o que vai ocorrer. E isso é muito importante, de novo, para a continuidade. Na mediação também se trabalha o reconhecimento do outro. Tá? Não é algo que só eu olho para mim, é? Ou só o mediador, ou só uma parte, mas todas as partes envolvidas na mediação têm que ter esse olhar para o outro, e esse olhar de validar o outro como um igual. Mesmo que a diferença seja na opinião, mas eu valido o outro enquanto pessoa, eu valido e valorizo o outro enquanto pessoa. E isso ocorre, então, como um dos princípios importantes da mediação. Outro princípio é o respeito às diferenças.
Pensar diferente não é mais nem menos, é diferente. E quando eu penso diferente do outro, eu tenho que ter também o respeito por essa diferença que o outro tem na sua opinião, na sua maneira de ver. E aqui a gente pode incluir, né, uma ideia bem importante da atualidade, da contemporaneidade, que é: não existe verdade, a verdade é relativa. Né? Então, nessa relatividade da verdade, está incluído também a questão do respeito ao outro, respeito às diferenças. Estão acompanhando alguma pergunta? Posso continuar? Outro princípio fundamental é o protagonismo, né? Então, enquanto os medianos, eles assumem esse protagonismo, eles são o que nós chamamos de construtores da realidade. Ele co-constrói a realidade, porque as decisões que são tomadas, né, faz com que ocorra aquela situação que está sendo debatida, aquela situação que está sendo viabilizada. Por isso que eu disse que eu senti assim, o poder do grupo como construtor de realidades. Vocês podem mudar as histórias, né, na hora que vocês assumem, né, que podem fazer mudanças. E isso é co-construir a realidade. Pode sair, né, aspectos diferentes, realidades diferentes e construídas pelas pessoas que estão participando do procedimento. Também é um procedimento confidencial. E como confidencial, ele protege as pessoas que participam da mediação. Principalmente empresas, né? As questões éticas, por exemplo, também, que existem nos conselhos, existem em todas as situações. Eu faço parte da comissão de ética de um grupo de práticas colaborativas, né? E isso é uma questão que a gente tem discutiu bastante, né? Que a proteção de dados daquelas pessoas que estão com conflito e como a mediação permite que essas discussões, os conflitos que acontecem, fiquem resguardados, né? E protegidos através do sigilo e das questões que vão ser resolvidas ali. E outro ponto, né, teriam vários, mas esses são os principais, é a responsabilização. Na medida que trabalhamos com esses princípios, com as pessoas, há a responsabilização pelo que elas vão definir, a responsabilização pelo que vai ocorrer, a responsabilização pelas decisões delas e as consequências dessas decisões. Então, é outro princípio que a mediação propõe também. Agora, está claro que a mediação, alguém tem alguma dúvida, queria fazer alguma pergunta? Claro? Que bom. Então, o que não é mediação? Mediação não é julgamento. Isso é muito importante, porque o julgamento é do juiz. O mediador não julga. O mediador está ali para auxiliar que ocorra aquele diálogo construtivo. Tá? Inclusive, ele tem que se despir de uma capacidade que muitas vezes nós temos, né, de que eu sei o que é melhor. Puxa, por que essas pessoas não resolvem isso? O querer aconselhar também, que também não é aconselhamento. O mediador tem uma postura neutra, né? E isso é uma prática e é uma busca dessa atitude interna, principalmente, de se colocar distante daquele problema, daquele conflito. O conflito é das pessoas que estão ali, não é meu. E eu tenho que ajudar que elas cheguem a um consenso. Elas dialoguem e resolvam entre elas, porque o problema é delas. Então, o mediador não vai julgar.
nenhum momento e nem julgar as decisões das pessoas. Puxa, mas eles não deviam de ter resolvido isso. Como é que vão resolver? Ou dizer, sugerir, o mediador também não sugere e não diz. Tá? Então, não é um julgamento, não é aconselhamento, que não aconselha. Tá? E isso é uma questão assim, bem importante, porque muitas vezes as pessoas chegam na mediação com essa ideia, com esse conceito. Ah, eu vim aqui para a senhora me dizer o que é melhor. Eu vim aqui para a senhora me ajudar a resolver essa situação. Se o mediador faz isso, ele sai do papel de mediador. E não dá para as pessoas autonomia para assumir as questões delas. Tá? Então, e não é terapia também. Quantas psicólogas tem aqui? Só nas duas? Tem mais duas lá, né? Tem mais quatro. Tem mais também. Estudante. Ótimo. Então, assim, ó, a mediação não é terapia também. A terapia busca resolver os problemas mais internos, pode ser até problemas de relacionamento. Eu sou terapeuta de casal e família também, então eu ajudo na terapia de casal a resolver as questões entre o casal, as questões familiares que estão conflitivas. A mediação não faz isso. A mediação olha para aquele ponto que está ali e que tem a ver com o relacionamento das pessoas, mas olha para o futuro, como é que eles vão resolver aquela questão. Por exemplo, em questões de família, né, casal que está se divorciando, como vão fazer a convivência com os filhos. Isso se busca na mediação, principalmente quando há conflitos entre o casal, como é que vai encaminhar aquela situação. Em questões, né, de, por exemplo, de assédio moral, né, a empresa se trabalha com aquelas pessoas ali, né, buscando como é que vai haver a resolução ou a administração daquele conflito específico que ocorreu no ambiente de trabalho. Né, e não se trabalha, né, os motivos, o que tem lá atrás, as questões que levaram a isso, não se trabalha em mediação. Se trabalha dali para frente. Tá? E mediação também não é conversa mole. Tá? Tem muita gente que diz assim, principalmente advogados. Tem advogados aqui? Olha, tem você. Advogados de vez em quando vão assistir mediação, dizem assim, ah, a conversa mole que eu não aguento mais. A mediadora ficava lá num papo. Por quê? Porque muitas vezes... Pode ser que realmente a mediadora tenha sido inadequada, assim, mas muitas vezes é difícil para entender todos esses princípios que estão sendo trabalhados para dar autonomia, porque o advogado quer resultado, né? Pode ser muitas vezes, né? Porque isso é importante que tu trouxeste. O advogado tem uma formação baseada no litígio, ele se capacita para litigar. E isso faz parte da cultura, gente. Né? Então, ele está de acordo com o que ele aprendeu e que na faculdade disseram para ele que quanto mais ele fosse litigante, mais efetivo ele seria. Então, isso pode ser que faça parte, né, da formação dele. Não sei se vocês concordam. Sou a favor do acordo. É. Mas em geral, os outros, pode ser que vocês sejam diferenciados. Que bom que são diferenciados. É? Mas e aí é que a gente tem que pensar na questão cultural, porque todos nós fomos criados na cultura do litígio. Não tem ninguém aqui que não foi criado. É? Os nossos filhos, os netos agora, estão começando nas escolas a ter uma outra leitura. Mas nós temos isso. Carregamos isso, faz parte de nós. Tá? Então, muitas vezes acontece. Então, não é conversa mole. Não é para ser conversa mole. Tá? Porque tem toda uma técnica, tem toda uma abordagem, tem todos os princípios que precisam ser respeitados. Pensando agora um pouquinho em conflitos.
Conflito faz parte da natureza humana. Tem alguém aqui que não tenha nenhum conflito? Não tem. Ou a gente tem conflito em casa, ou a gente tem conflito no trabalho, ou a gente tem conflito com quem vizinhança, ou a gente tem... A gente sempre tem conflito. Conflito faz parte da natureza humana. Ela faz parte das relações. Todas as nossas relações têm alguns conflitos. Tá? E o que, que é conflito? O que, que vocês acham que o conflito é? É bom? É ruim? Quando falo em conflito, muitas vezes as pessoas diziam, conflito, coisa horrível, é melhor não ter. É? Então, há uma maneira de negar o conflito, há uma maneira de evitar o conflito, tem várias maneiras de administrar o conflito. Tá? Mas assim, ó, em geral, o conflito pode ser construtivo ou destrutivo. Se é construtivo, a gente tende a dizer que é um conflito positivo. Se é destrutivo, é negativo. O que que torna um conflito positivo ou negativo? Depende da solução que é dada. A solução dada ao conflito é que vai definir se ele foi positivo ou se ele foi negativo. Então, a solução, como vai ser resolvido, é que vai definir. Porque o conflito em si, ele pode ser, inclusive, um crescimento. Uma possibilidade de crescimento. A solução, quando ela é negativa, ela é destrutiva. Ela, né, pode nos levar a um enfrentamento, a um litígio. Esse enfrentamento, reparem que são pessoas que ficam se enfrentando, tem uma plateia que fica assistindo, tem pessoas que ficam estimulando o conflito, né? Estimulando no sentido de botar lenha na fogueira, como se diz. Né? Tem essas pessoas que botam lenha na fogueira. Pode ser um advogado? Pode. Pode ser um psicólogo? Pode. Pode ser um parente? Pode. Pode ser um amigo? Pode. Né? São pessoas que ficam, vai lá, não leva esse alforo para casa. Aí tu tem que falar com a tua chefe. Como é que ela te tratou desse jeito? É? Ou, nós temos que resolver essa questão e tu tem que fazer um pagamento, tu tem que ter uma sanção, é? Vai ter uma sanção. Então, são pessoas, é, que estimulam. Esse é o que nós chamamos de enfrentamento ou litígio. Nesses conflitos ocorrem polarizações, onde cada um assume um polo da situação, né, e fica naquela maneira que não escuta o outro. Repare, aí não há uma escuta do outro. E aquilo que nós falamos não é um ganha-ganha, é um ganha-perde, porque quem vai ganhar e puxar, o outro vai se sentir perdendo. Esses são modos de resolver os conflitos que são negativos. Existem ofensas, ataques, muitas vezes palavras rudes ditas, né, até sem pensar, sem avaliar, porque nos conflitos existem muitas emoções e a emoção se torna muito intensa, né, e aí se torna, né, se diz ofensas e ocorre o que nós também chamamos de escalada do conflito. O conflito inicia pequeno, vai aumentando, né? E há essa escalada e se torna grande. E quando ele se torna muito grande, a gente, pessoa, perde a humanidade. Né? Se ataca e chega, inclusive, a homicídios, né? Ou suicídios, algumas vezes também. Né? Se perde, então, essa situação de poder ouvir. E a consequência, né, nas pessoas? O que, que tem dessas consequências? O que ocorre, né, na cabeça das pessoas? Né? É muito sofrimento, né?
Nós temos sintomas que podem ocorrer, né, nas pessoas. Né, os sintomas que eu botei aqui seriam depressões, angústias, problemas cardíacos, hipertensão, agressões, suicídios, homicídios. É o que nós denominamos em psicologia de estresse primário, porque são os sintomas diretamente ligados à pessoa. Né? E por que primário? Porque nós temos também o estresse secundário. O que é o estresse secundário? É o estresse que é vivido pela pessoa que atende situações de muito estressantes. Então, vocês que trabalham com situações estressantes, de repente podem ter esse estresse decorrente da convivência com aquelas situações muito estressantes. E o número de juízes que têm problemas cardíacos e morrem é muito grande. De advogados também. De pessoas que trabalham na saúde também. Tá? Porque esse estresse, esses conflitos muito intensos, vão repercutindo na pessoa, a pessoa adoece. Tá? Então vejam, o que nós propusemos é que nós profissionais possamos ser agentes de saúde mental, que nós possamos trabalhar, por exemplo, com a mediação de conflitos, na proteção e promoção da saúde das pessoas e das nossas também, tá? Porque não são só dos outros. Quando a solução é positiva, então construtiva, nós temos que olhar o conflito como tendo o que aparece no conflito e o que tem por detrás daquele conflito. Né? O emergente e o submerso. E poder olhar para esse submerso, né, como se fosse, por exemplo, nós trazendo ali aquele exemplo de uma árvore com a raiz, de nós podermos olhar para as raízes como causadoras, né, do que vai acontecer na árvore. E a árvore em si é o conflito que é dito, que é contato, né? Como ele é contato. Mas vamos lá na raiz para entender, né, as necessidades, os interesses daquelas pessoas. O que elas querem, né, com aquela situação. Tem outra imagem que é muito utilizada, vocês já devem ter ouvido falar isso, que é clássica de se trabalhar em mediação, que é o iceberg. É, e que nos mostra a parte de cima do iceberg o que é que se vê do conflito. Mas o que é importante realmente é a parte de baixo. Eu trouxe três figuras de iceberg para simbolizar que cada conflito é um conflito. Não tem um igual ao outro. Cada situação é uma situação, porque as pessoas são diferentes, porque precisamos olhar para cada situação conflitiva de maneira diferente e peculiar. É uma só. Tá? E vamos olhar para ela. Então, falando sobre isso, então a proposta da mediação é trabalhar com a parte de baixo da iceberg. Tá? Mas para isso nós temos alguns desafios. Né? Primeiro deles é a necessidade do Instituto da Mediação ser conhecido. E eu estou muito contente de poder dar uma pouca ideia para vocês hoje. Apesar de que eu sei que tem colegas que já sabem bastante, né? Podia até estar aqui comigo. Não. Né? Falando um pouco. Né? Mas é tornar conhecido. Porque ele ainda é desconhecido. Outro é tornar-se reconhecido. Porque se ele não é conhecido, ele não pode ser reconhecido. E muitas vezes, até sendo conhecido, ele não é reconhecido. Nós temos na cultura muitas situações de desvalorização da mediação. É? Mas se eu vou levar para a mediação, deixa que eu faço. Deixa que eu tento ajudar. Para aqui também, outro desafio é que ocorram boas capacitações para os mediadores, que até o próprio reconhecimento a partir de uma boa capacitação,
e não uma capacitação. Você já estava falando, as pessoas que têm capacitações que são online e rapidíssimas, assim, em pouco tempo. Então, não dá a possibilidade de, realmente de uma boa capacitação do meu ponto de vista. Outra é haver essa respeito à viabilidade de aportes interdisciplinares que possam ser trabalhados, disciplinas similares, por exemplo, um mediador trabalhando com administrador, trabalhando com fiscal, em situações, trabalhando com profissionais e construindo essa equipe. E possa ocorrer a implantação nas mais diversas áreas, familiar, comunitário, escolar. Escolar é super importante, porque vai formando na cabeça das crianças já todos os conceitos fundamentais para essa prática. E também botei os contratos lá, a construção de contratos, que hoje são denominados construção de contratos conscientes, que é uma área bem importante. As dificuldades de aceitação, listei algumas aqui para a gente trabalhar. Como é que vocês estão se sentindo? Estão tão cansadas da minha fala? Não. Não? Então, as dificuldades é o desconhecimento. Muitas vezes a gente vai falar de mediação, a pessoa diz, não, mas eu já sou mediadora. Ah, fizeste curso. Não, eu sou, eu nasci assim, eu tenho facilidade, eu consigo mediar, para mim é fácil. Eu sou mediador nato. Quando, para ser mediador, precisa todo um estudo, uma capacitação, porque não é fácil essa postura. Até eu tinha posto os desafios de ser mediador, resolvi tirar do slide, que achei que não era o contexto aqui nosso. Então, o desconhecimento do que é. Outro é perceber como a intervenção que vai trazer malefício ao desempenho de outros profissionais, que muitas vezes acontece, é vista como algo que vai prejudicar, que vai tirar o benefício, principalmente econômico, e não ver o benefício que pode trazer para as pessoas e para a sociedade. E outro ponto fundamental que eu resolvi trazer é a questão da imunidade à mudança. A imunidade, já ouviram falar? Quem ouviu falar? Não? Então, a imunidade à mudança é um conceito que foi trazido por dois profissionais da Harvard University, e eles dizem assim, que muitas vezes, em função das nossas crenças, é difícil nós mudarmos os nossos conceitos. E muitas vezes, até querendo mudar, tem um movimento de que quer mudar, mas não muda. Então fica no que eles chamam de força da paralisia. Essa força da paralisia que não deixa que haja esse movimento para acionar a mudança. E ele diz que é preciso, transformar em ações que nos permitam realizar testes de nossos pressupostos paralisantes, que é a reflexão, que é o que nós estamos fazendo hoje aqui. Que vocês possam refletir sobre os paradigmas que têm, sobre as crenças que têm, e ver até que ponto podem mudar dentro de vocês essas crenças para instituir uma outra modalidade de intervenção. Precisamos ampliar novos recursos psicológicos, capacidade de inovação, autogestão, responsabilidade pessoal e autodireção, que me pareceu algo que tinha na filosofia que foi apresentada aqui, eu cresci, que tinha essas questões importantes inseridas. E os benefícios da mediação, a mediação, então, com todos aqueles princípios, eles podem transformar, então, os conflitos em crescimento e transformação moral. Por quê? Tem o exercício da autodeterminação e o reconhecimento das diferenças, enfim, trabalha com essas questões. Outro ponto importante que se considera é que intervenções mediadoras de conflitos constitui-se uma promoção de saúde mental, correlacionando com o que nós estamos trazendo, da repercussão
no aparelho mental das pessoas, né, de conflitos muito intensos. Quem já participou de um processo sabe o quanto que é desgastante. Eu, particularmente, na minha família, um processo que durou 7 anos era um horror, gente. Cada audiência era aquele sofrimento, aquela coisa. Então, eu posso dizer o quanto realmente é benéfico. Fortalece as capacidades do indivíduo e desenvolve a resiliência. Você sabe, já ouviram falar em resiliência? Então, desculpe os que já ouviram, eu vou falar um pouquinho. E os que não ouviram, vou trazer, tá? Talvez eu esteja repetindo alguns conceitos que vocês já sabem, me desculpe. Então, a resiliência é um processo dinâmico de adaptação em contextos de adversidade, onde as pessoas saem fortalecidas e apresentando comportamentos que se considera resilientes. Isso foi a partir de um estudo, né, em uma ilha do Havaí, um autor diz que é a arte de navegar nas tormentas, torrentes, tormentas também, equivale à resistência ao sofrimento, e que isso, para enfrentar, é importante que a pessoa se sinta valorizada, escutada, que é o que a mediação propõe. Né? Desenvolve a fortaleza intrapsíquica e possibilidade de resolução de conflitos. É um índice que aponta para a capacidade de resiliência. E vejam, o que é o conflito? É uma adversidade. Então, poder resolver aquele conflito, poder resolver aquela adversidade, me dá capacidade, me torna resiliente. E é responsável pela construção do sistema psíquico humano. É outro tema que talvez seja importante. Então, profissionais que são promotores de resiliência, aí eu proponho que vocês façam uma reflexão, cada um para si, se teriam essas capacidades ou gostariam de desenvolver essas capacidades. Capacidade de se vincular a outras pessoas. Capacidade de facilitar conversações dialógicas. Capacidade de trabalhar em rede para proporcionar apoio a todos os implicados. Capacidade de eleger um espaço relacional adequado para intervir. Não sei como é que vocês se colocam, nessas situações. Então, como benefício da mediação, propõe uma cultura do diálogo, desenvolvimento da cultura de paz e modificadora de contextos de alienação. Exalta o consenso, a neutralidade, o protagonismo, a participação cívica, e isso traz o que nós consideramos vivenciar uma boa resolução de um conflito, proporciona crescimento e fortalecimento do eu. Termino aqui minha apresentação, tá? Mas antes eu gostaria de deixar aqui uma reflexão. E agora que vocês escutaram tudo isso, você fará algo diferente? O quê? Seria isso. Never thought you would care for me.